O Natal é o momento de confraternizar com quem você mais ama. E não tem nada melhor do que essa deliciosa terrine para vocês terem esse momento especial juntos. Vamos começar refogando a calabresa picada com cebola e alho. Eu escolhi usar a calabresa fina defumada. Vocês encontram nas principais redes de supermercado. E agora a gente vai fazer uma caldinha de damasco usando damasco seco. Tem mais ou menos 80 gramas de damasco picado, 3 colheres de sopa de açúcar refinado e 50 ml de conhaque. Pode deixar cozinhar até isso aqui formar uma caldinha. Enquanto vai formando essa caldinha, aproveita para curtir a receita e se inscrever aqui no canal. Enquanto tá refogando a calabresa e fazendo a calda de damasco, a gente vai adiantar a pasta base desse creme, que vai ser ricota fresca, cream cheese e creme de leite. É mais fácil começar batendo a ricota com o creme de leite. Então a gente adiciona dentezinhos de alho para saborizar, um pouquinho de sal e bate até triturar muito bem o alho. Para essa proporção, a gente está usando 200 gramas de ricota, 50 ml de creme de leite, 2 dentes de alho, sal a gosto e vamos utilizar 100 gramas de cream cheese. Depois que bateu tudo, a gente adiciona o cream cheese e é só misturar. E o que é isso, Ben? Isso aqui é uma pasta base para fazer uma terrine, Xuxu. Mas o que é terrine? Um patê em formato? Tem sentido? Agora vocês vão precisar de um potinho, um bowl ramekin ou uma assadeira da sua preferência. Um plástico, pode ser plástico filme ou aquelas bobinas de saco plástico que a gente abre ao meio e ela fica abertinha desse jeito. E coloca aqui para fazer uma forma para desenformar depois essa terrine. A ordem não tem tanta relevância. Eu gosto de colocar primeiro a caldinha de damasco, um pouco da pasta base, a calabresa e finalizar com a pasta base. Mas fica a critério da criatividade de vocês. Depois que montou, basta embrulhar, levar para a geladeira e deixar descansar até o momento de servir. Lembrando que nós fizemos uma combinação de sabor aqui com a calabresa defumada e o damasco. E a pasta base, a gente fez ela neutra, com alho e sal apenas. Mas você pode saborizar do que quiser. Poderia ter misturado a própria calabresa na pasta base, por exemplo. Depois de 1h30 de geladeira, nós já vamos servir a nossa terrine. Para desenformar é super simples. Basta abrir e colocar na travessa de sua preferência. Olha como que fica linda. Se quiser separar um pouquinho da calda de damasco para decorar depois de desenformado, é só despejar por cima.